Decomposing Day, Day 14. The bird is dead for a lot of time, and there are no crawlers on him anymore. And they died because there isn't any more thing to it. Here a creepy crawler. Dia de composição. Dia 14. O pássaro já está morto há muito tempo e não tem mais minhocas em cima dele, porque as minhocas morreram de que não tinha mais coisa para comer. Só uma ainda tá viva. Only one is still alive.